Tem uma aqui que ela é bem polêmica, né? que as pessoas ricas preferem ser pagas com base em resultados, as pessoas de mentalidade pobre preferem ser pagas pelo tempo. Esse aqui gera uma confusão gigante, porque eu ouço muito, já ouvi muito na minha vida, é, do cara que ele fala assim, cara, eu estou trabalhando muito, mas eu, eu não recebo um aumento. E às vezes isso gera uma confusão, por quê? Vou falar da minha visão e aí vocês dão de vocês. Às vezes o cara está trabalhando muito, mas ele tá cumprindo o combinado pelo que ele foi contratado. É. E ele tem um pouco de dificuldade de entender que, cara, para ele receber mais, para ele receber aumentos, promoções é, e, ou bônus diferenciados e tudo mais, ele precisa sair um pouco do escopo, ele precisa entregar mais. Ele precisa pegar e é, gerar um resultado diferente do que o combinado. Ele precisa transbordar o resultado dele ali. Da área dele às vezes para outras áreas uhum. da empresa. Como que vocês veem isso? Porque essa é uma confusão típica do cara que fala: pô, eu não recebo aumento, ah, sei, é. E a culpa é sempre do chefe, não sei o quê, né? Do patrão, não sei o quê. Como que vocês veem isso? Pode começar, já, já falei. Boa. Aí é o eterno problema, por exemplo, do, daquelas pessoas que dizem que ser CLT é coisa de otário, por exemplo. que aí você está ganhando uhum. pouco e teu chefe ganha muito do tipo assim... É. Pô, eu trabalho num banco, eu ganho 3 mil por mês, eu vi que o banco lucrou 2 bilhões <laughs> é, esse trimestre. Olha que absurdo, estão me explorando, estão não sei o que. A pessoa começa a confundir até o quanto o estabelecimento fatura o quanto ela ganha sem entender a função que ela tá fazendo, né? Que Sim, ó, você perfeito. foi contratado para isso, está sendo pago é, é por isso. E o banco tem mais 50 mil pessoas igual você lá dentro. Inclusive, se você sair não vai fazer diferença nenhuma. Que muita gente acha que faz uma diferença absurda na abre um naquele... buraco, né? Na é, que você sair. Um né? Buraco. <laughs> é, é, é. Parem as máquinas, né? É. Jorginho sobre, saiu. Sobre essa questão se é melhor é, trabalhar por tempo, dinheiro por tudo. Eu acho que depende muito da tua idade e do que, que você quer. Porque Total. no início da vida, eu falo pela minha experiência e de experiência de pessoas que eu conheci, ser CLT e ter a oportunidade de trabalhar em bons locais com boas pessoas, eu acho que vai fazer muita diferença na tua vida. É. E você não está sendo só pago pelo dinheiro, você está sendo pago com conhecimento. Então, eu fui CLT durante quase 15 anos. Mas eu trabalhei com pessoas extraordinárias, muitas babacas, com tratamento horrível, mas gênios que eu pude aprender muito. Naquele momento eu não estava entendendo que eu estava aprendendo. Então eu fui pago com dinheiro e com conhecimento que eu jamais teria se eu não tivesse próximo dessas pessoas. Só que muita gente pega o dinheiro, cara trabalha numa puta banda, numa baita empresa, às vezes numa empresa pequena ou média, que você está trabalhando muito próximo de quem é um gênio. Ah, tem e, muito disso, né? Muito, e você está o quê? Sempre reclamando do valor que está ganhando, o que está que acontecendo. Eu acho que isso também está muito vinculado a pessoas que não precisam tanto do dinheiro. Que às vezes tem uma família que. O cara é de uma classe média, uhum. média alta, média média. Aí ele pode virar e falar assim: Ah, não estou não sendo bem pago, vou sair daqui. Tem muito. A geração Z tem muito isso, mas a gente não pode estigmatizar como se fosse só a, a geração Z, né? Então eu acho que o grande lance é o seguinte. Se você é novo, cara, aprenda, ganhe, mas não fique com essa pressa louca de. Às vezes a pessoa está três meses trabalhando no lugar, ninguém me valoriza, eu não tenho aumento, eu não tenho a promoção. Caralho, meu irmão, só está três meses isso aí, cara. Cala a boca e, e trabalha. Tenta, tenta entendendo a empresa como funciona, as outras áreas que você pode trabalhar, o que, que você pode fazer. Porque no final das contas, o dinheiro que você vai ganhar está totalmente vinculado. Ao impacto que aquilo vai ter numa determinada quantidade de pessoas e quanto aquelas pessoas estão arrecadando. É por isso, por exemplo, que o futebol no Brasil ele consegue pagar um salário X. porque quê? Atinge não sei quantos milhões de pessoas. E o futebol num país com um milhão de habitantes que nem gosta de futebol vai pagar muito menos. Por Sim. quê? Porque está atrelado ao impacto que você tem de ganho, de atenção, de relevância. Então, você vai ganhar de acordo com o impacto que o seu trabalho tem. Se você Exato. ficar numa empresa, que nem eu fiquei no início quando eu era estagiário no Banco do Brasil, tirando xerox, não tem como te pagar muito. Sim. Não tem como te pagar muito. Aí depois você vai crescendo, vai aprendendo. Então, ah, eu estou há cinco anos na mesma empresa, ninguém me dá valor, não ganho a promoção, não ganho aumento, meu chefe, eu odeio meu chefe. O que você está fazendo aí? É. O que você está fazendo aí cinco anos? Há quanto tempo você está assim? Há uns dois anos? Caramba, cara, eu sou se seu chefe, te mandava embora, cara, entendeu? Cara, eu, eu, eu lembro <laughs> quando eu era estagiário da Rico, a XP comprou a Rico, né? É, foi antes até de começar a atuar dentro do, do primo Rico mesmo. Eu era estagiário e eu sentava, meu, quase do lado do Fernando Vasconcelo, que era o CMO, 10 sócio, 10 anos da XP. Eu tinha vários pontos de contato com ele, porque eu era o cara do vídeo, então eu tinha que aprovar as coisas direto e tudo mais. E hoje eu, quando você vale fala assim, é, é. assim, cara, é, realmente o cara me deu vários toques, eu falava com uma galera e eu era tipo assim, você tá de H1.200 reais. Uhum. E, tipo assim, realmente, né, ter, ter um pouco da visão de, tipo assim, beleza, seu chefe às vezes é um pouco rude, mas quem ele é? Às vezes o cara é tipo assim, cara, o cara é top do segmento, às vezes é uma referência que você quer virar um dia tentar aproveitar além do salário, né, um, para você conseguir crescer. Eu trabalhei crescer. com pessoas insuportáveis que hoje eu sou muito grato, cara. Porque elas exigiam de mim um negócio que não dá para fazer, não dá para acontecer. Era e hoje eu falo, caramba, uhum. o quanto eu estiquei a corda e aprendi a trabalhar em, em, de uma forma que eu jamais conseguiria se não fossem aquelas pessoas. Então, às vezes, você não entende o que está acontecendo. Você é muito novo para entender, cara. Você uhum. não entende o que está acontecendo. Às vezes, só depois que você já saiu do é, trabalho, é. você fala assim, pô, meu é. chefe não era um filho da puta, cara. Isso. Já, já, já aconteceu isso comigo já também. De, tipo assim, cara, sair de um projeto assim, assim, caraca, meu, realmente, meu. Ali era uma oportunidade. Você só vê, depois que você perde, né? Ah, e eu, só, só um, um último ponto para não esquecer, já que a gente falou de geração isso aí e tal. É, hoje tá na moda não querer ser promovido. Não sei se já viram Sério? isso, né? Sim, sim, Essa é. Eu desconheço, Boa também. parte <laughs> dos jovens, depois pesquisem aí, eles não querem mais ser promovidos. O cara não quer ser promovido. Por quê? Ah, eu vou ganhar muito pouco a mais e vou ter uma responsabilidade muito ah... maior. Só que aí você vê a mesma turma reclamando o seguinte: pô, eu trabalho naquela empresa, meu chefe ganha muito mais do que eu e não quer fazer nada, não pô, faz nada. Pira, a gente que trabalha. Ter, né? Aí eu falo, cara, tem alguma coisa errada, Porque quê? De vez em quando você fala que seu chefe ganha muito não faz nada. Aí quando você tem a chance de ser promovido, eu não quero ser promovido, que é muita responsabilidade. Porra, o teu chefe não faz nada? Ou ele tem muita responsabilidade? Ou ele ganha pouco, ou ele ganha muito? Então, a galera quer reclamar, cara. Ninguém quer arregaçar a manga e, e, e trabalhar. Porque quem trabalha hoje... Tem cara, sucesso. Tem sucesso. É quem é empre... A gente, provavelmente vocês hum. passam por isso, né? não tem dia que a gente não esteja contratando e não Sim, tem dia que a gente eu tenho, não eu com está com algumas vagas em aberto. a gente estava com seis e a gente ainda tem duas e não consegue completar as vagas com a qualificação que a gente quer Sa sabe uma cabeça que eu vejo muito até de quem você falou de emprego eu lembrei tipo assim a galera a galera que tem acho que eu posso entrar um pouco disso arriscar. A galera que tem a mente escassa ela vai na entrevista de emprego achando que ela precisa dar mais da vaga do que ela do que a empresa mas na verdade é o contrário a pessoa que tem. Por exemplo, eu, eu, eu tive o privilégio de entender isso rápido. Quando eu ia na entrevista de emprego, eu sabia que o cara me queria. Uhum. Porque ele já devia ter entrevistado 30 pessoas e ele não aguentava mais, ele precisava de alguém para resolver o problema dele. Então, tipo assim, quando você tem uma cabeça que, tipo assim, para vocês aí que estão procurando emprego, vai na entrevista de emprego com a cabeça que, tipo assim, o cara quer te contratar. Ele não está ali para. Porque a galera cria esse monstro, né? Não, não cara foi um cuzão comigo na entrevista, ele, ele, eu perdi a oportunidade <laughs> porque o cara não quis. Falei, não, não, o cara ele não vai perder o tempo dele entrevistando alguém. Ele quer te contratar. Ele quer falar assim, não, esse cara vai resolver o meu problema. Ele quer chegar o amigo dele e falar assim, oh, meu, entrevistei ali o Luquinhas. Cara, cara fenomenal, cara. Tem Amanhã duas pontas aí que eu vejo. O cara quer te contratar. O cara fica por dentro assim, não seja um idiota, não seja um idiota. <laughs> é, ele quer te contratar. É, ele sempre idiota é um é um merda, é um idiota. É um idiota. <laughs> aí. E ele não quer te demitir, a não sei que seja um evento é, de é. alto layoff, não sei o quê, um projeto caiu, é. deu ruim, mas o cara não quer, cara, te demitir. Pode, pode ter certeza que se você foi demitido, cara esse, esse cara ficou noite sem dormir, ele pensou nisso 50 vezes antes disso acontecer. É um, é exótica, é um transtorno às duas pontas, cara. É entrevistar alguém e perder alguém. O, sobre essa questão de, ainda de salário, mentalidade, o quanto a pessoa quer mesmo o dinheiro... Em algumas ocasiões, não foi uma vez só não, em algumas ocasiões enquanto eu, eu trabalhava nas duas empresas que eu trabalhei, mercado financeiro e numa outra de bebida muito grande, de bebida vermelha, refri. A galera, eu preto. Na... Eu trabalhei na área comercial e a área comercial tem muita comissão. Sim. Então a área comercial normalmente Raríssimas exceções, a área comercial vai ser a que ganha melhor. Sim, com certeza. Você tem bônus, você tem Sim, meta, é... você tem ali no final Aquilo do ano. o que você falou: o cara traz mais dinheiro e ganha Sim. dinheiro. Mas e... vai, ser o, vai ser um dos caras que sofre mais estresse. Então, aí várias vezes eu ia almoçar com alguém, tipo, da controladoria, do setor administrativo. E todo mundo acaba sabendo o salário de todo mundo, né? Vaza, o chajaro foi almoçar com fulano, é aquele é, negócio a assim. É né? Meu irmão, não conta pra ninguém, cara. O Lucão, o tá cara ganhando? tirou 100 mil esse mês, cara. Absurdo. <laughs> não, não, não vou contar para ninguém. O cara mostra. <laughs> Bom, em três dias todo mundo fica sabendo. E, e tinha gente que falava comigo algumas situações, tá? Porra, cara, vocês deram a começar a ganhar muito, não sei o quê, pô, absurdo e tal. Aí eu sempre falava a mesma coisa. Porra, tá com vaga aberta. Quer que Senta eu coloque teu cadeira. nome? Não, tá maluca, muita pressão, você é. sei que... Então, a própria pessoa, ela não. sabe, quem é. trabalha na empresa, que área comercial ganha muito mais, porque tem uma responsabilidade absurda. E se tem alguém aqui assistindo, não, isso é balela, na minha empresa, área comercial quase não trabalha e ganha bem. Meu irmão, o que, que você está fazendo que você não foi para a área comercial? É, pô, não. me passa aí. Caralho, mas... me passa esse lugar já, aí. Eu já, já falei isso, já. tipo, Na, na época da XP eu lá, eu falei assim: pô, meu, essa galera que cuida. Eu falei assim, cara, o cara ele ganha bem, ele fala com 30, ele faz 30 ligações, ele fala com 30 clientes por dia. Você quer ir lá, falar com 30? Pô, eu não quero. Então, pô, por que você está falando, cara? É. Você está disposto a? Não está disposto, hum. então para de pensar hum. nisso. Que tem um pouco disso mesmo, que. Aqui, aqui no grupo primo tem a Portifel, uhum. Que é a galera que, tipo, tem uma puta responsabilidade, tem que lidar com os clientes uhum. tudo mais, gerenciar a carteira. É um, deve, ser um, deve ser estressante, deve ser super complexo e tudo mais. Assim, e o, mas o cara ganha um salário bom para isso. Pô, amigão, não tá gostando de editar vídeo, porque o. Vai lá, atende vaga, a galera, só... estuda. À vontade. Mas uma coisa que é interessante nisso, né, de perspectiva de salário, é que também muitas vezes é, quem está iniciando a sua carreira profissional tem uma visão de eu trabalho muito, mas na maior parte das vezes está fazendo uma coisa operacional. Ah, aí é olha para o chefe aí, e diz né? assim: nossa, mas o Charles está ganhando um monte e ele não faz nada. Sim, mas tu sabe o que, que acontece na cabeça do Charles? <laughs> o quanto Boa, em termos perfeito. de estratégia, ah. o quanto em termos de crescimento, de que ele está sempre. Se, se ele tá lá em cima é porque ele Sim. construiu cara, essa, esses pilares. E, né? e às vezes bate até uma nostalgia, assim, que a gente que fica mais é, não mais no operacional. Eu, é. até falo com eu vejo, às vezes, o, alguém do meu time só editando, assim, assim cara, que saudade, hein, cara. Que eu só editava, só. Só, tipo assim, eu, minha, acabava o vídeo e acabou o meu problema. É, não é assim a vida do empresário, né? É, exatamente. Eu digo que empresário deveria ser colocado num pedestal. Porque só sabe que, o que, que é quem está lá. E aí, as críticas que vêm, às vezes, as pessoas não têm ideia do que, que é essa construção de um negócio. É, e aí, o cara está no all ali, muitas muito, vezes, né? Muito, é. Exatamente. Quero te convidar para participar de um programa intensivo que vai transformar a sua vida financeira em 33 dias. Eu vou te apresentar um método, um método que pode ajudar qualquer pessoa que esteja disposta a se disciplinar pelos próximos 33 dias, a de fato mudar de vida através dos investimentos, tá? Como vai funcionar? Terão três aulas gratuitas e depois eu vou te apresentar um programa de 30 dias. Nessas três aulas gratuitas, a primeira aula vai ser no dia 9 do 9, a segunda no dia 10 do 9. E a terceira, um dia 11 do 9. E elas vão ser profundas, densas e muito impactantes e importantes na sua jornada. A primeira delas vai ser tudo que eu sei sobre finanças pessoais. A segunda delas vai ser tudo que eu sei sobre investimentos em termos de princípios. E a terceira vai ser o grande convite para você participar do nosso programa de investimentos. Tá bom? Então, clica aqui no link ou clica no QR Code e faça parte dessa experiência junto comigo e com outras pessoas iguais a você.